No nono lugar, nós cruzamos o Oceano Pacífico até as Filipinas, para bater de frente com um monstro. O Yolanda, como foi batizado localmente, o tufão Haiyan detém até hoje um dos recordes mais assustadores e absurdos da história da meteorologia. Os ventos sustentados mais fortes já registrados, no exato momento de atingir a Terra, chegando a incrivelmente absurdos 315 km por hora. Preste atenção nesse número, 315 km por hora. Isso é a velocidade de um carro de Fórmula 1 em uma reta, mas aplicada a uma parede de ar e água de centenas de quilômetros de diâmetro.